tempo a dobrar. Quando era educação física dos meninos, os meninos sempre ficavam com a bola e as meninas com o bambolê. Aí a gente ficou pedindo para a professora, né, trocar. Só que sempre quando era a nossa vez, os meninos ficavam ali entrando no meio e a professora não queria bater de frente, a gente nunca ficava com a bola. Geralmente, né, quando a gente vê, pode ser tanto nas ruas como em jogos profissionais, geralmente o número maior é de meninos. Nunca, é como se as meninas fossem desvalorizadas nesse espaço. Aqui na cidade não tem muito espaço para jogar futebol, nem masculino quanto feminino. Só que o pouco espaço que tem é ocupado pelos homens. Era ocupado pelos homens. A gravidez na adolescência e o casamento infantil é muito comum aqui na minha comunidade. Eu acredito que uma das causas principais é o fato de a família não... Eu digo que não é ter coragem de conversar com a menina desde quando ela é pequenininha, vai crescendo, vai chegar para ela, sentar e conversar, explicar sobre gravidez, o que pode acontecer, sobre métodos contraceptivos, levar num ginecologista, numa farmácia. E eu acho que as principais consequências são o abandono escolar, vão casar consequentemente, né? Pode acontecer também de não ter o apoio da família, o pai colocar para fora de casa e ela ter que se virar sozinha para cuidar de um filho, não ter o parceiro, o pai da criança, para ajudar, apoiar, porque muitas das vezes quando as meninas engravidam, o pai da criança não quer nem saber. Bom, o projeto La Liga, ele é um projeto que é uma iniciativa da Plan com outras organizações e ele tem bem definidos os objetivos, que é o enfrentamento à gravidez na adolescência e ao casamento infantil. Para a gente fazer isso, a gente usa o futebol como ferramenta educativa e de aprendizagem, aliado a outras metodologias que a Plan e essas organizações contribuem para o projeto. Primeiro contato com a Plan, eu acho que ou foi em 2014 ou foi em 2015, quando surgiu o projeto Futebol Feminino. Aí, através de umas amigas na escola, elas me falaram. Aí eu fui conhecendo, eu acho que eu passei por volta de 2 anos. Aí em 2018 surgiu La Liga. Aí quando eu soube que era da Plan, então é legal. Não, eu nunca tinha visto uma roda de capoeira. Aí teve uma apresentação no meu bairro que eu morava antes. Aí eu fui ver, aí lá na apresentação falaram, ah, quem quiser entrar no outro dia vem e coloca os nomes. Aí beleza, eu fui porque uma amiga foi. Antes da Plan, eu não tinha um contato com futebol. Eu era meio que sedentária, eu não tinha muito contato com esporte. Aí veio a Plan, o futebol feminino, aí depois veio a capoeira. Aí como eu já estava bem ligada à capoeira, aí eu, não, deixa eu juntar, né? O útil, agradável. Aí eu entrei pro futebol, eu tô meio que na capoeira e no futebol. Eu fui menina participante de projeto, participei do projeto Adolescente Saudável em 2015, que aconteceu na minha cidade, em Timbiras. Pensar em futuro, pode, às vezes, acaba sendo muito restrito quando a gente mora em uma cidade muito pequena, com desenvolvimento bastante lento. E aí, quando a gente começa a estudar, começa a ter uma visão mais ampla, realmente, das desigualdades que a gente vive, a gente vê que... Poxa, aquela situação acontecia dentro da minha família e por vezes era naturalizada, era tida como normal.
via bastante amigas que acabaram tendo que casar cedo porque perdeu a virgindade. Então eu tive casos de várias amigas que acabou acontecendo isso. Dormiram com o namorado e no outro dia voltaram para suas casas e o pai não queria mais lá porque tinha perdido a honra. E assim a gente vê o quanto passa a limitar as oportunidades de desenvolvimento da menina. As consequências do casamento infantil, na verdade, a gente gosta de falar muito primeiro em causas, né? Quais que são as causas do casamento infantil? Às vezes é uma fuga de uma situação de violência que a menina já vive dentro de casa. Às vezes é uma falsa ilusão de segurança econômica. E às vezes um próprio desconhecimento sobre saúde sexual e saúde reprodutiva. E as consequências desse casamento infantil é que muitas vezes a menina ela entra em outra situação de violência, principalmente a doméstica, ela frequentemente engravida e também ela para os seus estudos. A ideia das metodologias do La Ligue é que as meninas e os meninos eles trilhem caminhos. As meninas elas vão trilhando um caminho de empoderamento, de aprenderem sobre seus direitos, né? De aprenderem quem elas são. E os meninos eles vão fazendo o caminho deles, a trilha deles, que é de aprenderem qual que é o posicionamento dos meninos quando a gente fala de equidade de gênero, de aprender como eles se tornam meninos, como eles são ensinados a serem meninos, a pensarem, a agirem, como que a sociedade espera que eles sejam meninos. E a gente vai, dentro dessas metodologias, construindo novos repertórios com as meninas e com os meninos também, para que eles se engajem, desenvolvam as habilidades para a vida e principalmente para que eles estejam focados na equidade de gênero. A maioria das vezes a gente nunca via ali uma menina jogando futebol, né? Então eu achava que o futebol era um esporte para menino. Eu fui estudando isso ao longo do tempo. Eu também reconheci que isso eu estava tendo preconceito, né? Porque não é só os meninos que podem praticar o futebol. O La Ligue, ele trabalha com a formação social de uma pessoa. E atualmente, sim, eu posso dizer que eu me sinto mais preparado socialmente por causa do La Ligue, a partir dos temas que ele aborda. Eu e os outros educadores, nós acompanhamos também os pais, né? Nós fazemos, como nós não estamos tendo os encontros presenciais, nós realizamos encontros online, né? Através do Meet, do Zoom, né? E trabalhamos alguns temas com eles, né? Em relação à masculinidade, à questão da paternidade positiva, entendeu? A questão mesmo da gravidez na adolescência, né? A importância deles, enquanto figuras masculinas, se fazerem presente na vida das meninas também. O que sempre incentivo ela e sempre incentivo os meus filhos é o seguinte: meus filhos, olha, vocês têm que procurar um objetivo na vida. Então, se o caminho que for assim mais viável, a gente tem que correr atrás do nosso sonho, porque eu fui uma criança que eu não tive essa oportunidade. Comecei a trabalhar desde cedo para ajudar os meus pais, não que fosse forçado, por falta da necessidade que eu via, que tinha necessidade dentro de casa, aí eu estudei pouco, aí tive que ajudar eles a correr atrás. Eu trabalhava na roça, mas eu vendia bolo, eu vendia geladinho, eu vendia laranja. Eu, quando não tinha o que vender, eu pegava um saco, jogava nas costas, saía pela cidade comprando um litro de garrafa de refrigerante para revender lá embaixo. Eu sempre tentei procurar, e sempre aconselho elas a procurar o meio de uma vida melhor, porque eu sei do que eu vivi e é o que não quero para nenhum de meus filhos passar pelo que eu passei. Começou tudo a gente jogando futebol e entrando em roda de conversa, mas aí devido à pandemia a gente ficou mais de forma online. Como eu já via muito ao redor, assim, as pessoas falando que lugar de mulher era na cozinha e também que por ser uma cidade pequena e por a gente ser pobre, ia dificultar muito assim, a pessoa conseguir um emprego, então eu só me via assim, vou terminar os estudos e arrumar um emprego, só isso. Meu pai ajudou me incentivando e também participando de algumas aulas online que estava tendo pelo YouTube.
E ele podia participar. Lá eles também falavam muito e assim os outros pais e o meu pai também podia aprender sobre algumas coisas. Minha filha, eu quebrei coco até uma idade de uns 39 anos. Quebrando coco direto para comprar arroz para comer. É muito difícil. Hoje em dia eu ando toda torta, só de estar no chão sentada quebrando coco. Por isso que eu não quero quebrar mais muito que nem eu quebrava. Eu sinto dor aqui nas costas, eu sinto dor aqui nas pernas, quando eu sento no chão para quebrar coco. Eu aguento quebrar um litro, um quilo e me levanto, dou um tempo. Andar de noite, ando toda entrevada. Tem que tomar um comprimido para poder dormir. Tem dedo aleijado, de machado. Só de quebrar coco. Porque o coco só dá mesmo para essas mais velhas que já lutaram, que vivem tudo doente, as de hoje a gente não quer isso para elas, né? A gente quer que elas estudem, aprendam para ser uma coisa melhor. Meu maior sonho é terminar meus estudos, me formar em medicina e também poder viajar e ajudar meus pais e depois disso criar um projeto que incentive outras meninas a correrem atrás dos sonhos delas. Participar do projeto traz esperança, traz conhecimento. O projeto ele dá oportunidades de mudança. Então no La Liga eu aprendi que mesmo sendo ou a irmã mais velha, ou a do meio, eu tenho voz sim, eu posso correr atrás dos meus sonhos, eu posso ter voz, eu posso decidir alguma coisa lá em casa como fora de casa. Antes, eu tinha muito medo de, quando eu morava com a minha avó, né? Medo de eu terminar os estudos e a minha mãe não ter dinheiro para pagar uma faculdade, eu ter que fazer uma faculdade particular e a gente não ter o dinheiro. Hoje eu já vejo que eu posso, assim, estudar e trabalhar e eu mesma pagar minha faculdade. Antigamente, eu não ajudava muito minha mãe a fazer as coisas de casa. Aí hoje eu já ajudo ali, tem como ela descansar mais um pouco, né? E aquela coisa, as pequenas coisas que fazem a diferença, né? Eu até cheguei a fazer uma tabela, que como eu e minha irmã, eu programei para um dia ser eu, a ajudar a fazer as coisas daqui de casa, e um dia ser minha irmã. Aí isso ia se repetindo ao longo da semana. O La Liga me transformou numa perspectiva de futuro. Antes a gente vê muito aquele conto de fada de uma princesa, encontrar um príncipe, casar, viveram felizes para sempre. Mas infelizmente a vida não é assim, a vida é bem mais do que isso. E a gente percebeu que às vezes o príncipe não vem e a gente precisa se salvar. Então o La Liga trouxe essa temática bem viva para a gente. Ser mulher não me torna inferior a homem nenhum, porque se ele pode, eu também posso. A mesma força de vontade que ele tem, eu tenho. Ele não é mais inteligente do que eu, porque se ele aprendeu, eu também posso aprender, entendeu? Então, ser mulher é complicado, mas é algo que me torna única, porque eu costumo dizer que toda mulher é única. Cada uma tem uma força diferente dentro de si. Na fase 1, a gente teve alcance de 120 meninas e de 88 meninos que passaram por todas as atividades do currículo do projeto. Elas também passaram pelas atividades do Guia Seja Independente, onde elas vão discutir sobre empreendedorismo e empregabilidade. Elas também vão receber um capital semente, onde elas vão criar um projeto de impacto social dentro da comunidade delas. A gente trabalha muito no sentido de que elas podem pensar em novos repertórios para suas vidas. Quais são as metas que vocês têm? A gente tem exemplos de meninas que chegam sem ter nenhuma perspectiva mesmo de futuro. Então a gente vai trabalhando isso. Para mim, o futebol representa diversidade. O futebol, para mim, é uma coisa que representa nós mulheres, apesar de nos tempos passados não ter representado. O futebol, para mim, é tudo. Aí eu comecei a fazer o curso de arbitragem, gostei. Porque quando eu não fazia parte do projeto,
Eu não tinha muita experiência em jogos, não tinha chuteira, não tinha nem lugar para jogar. Porque a gente, como é meninas, a gente tem aquela privacidade, assim, que a gente não consegue, né? Achar um lugarzinho pra gente fazer, pra gente jogar, fazer nossas coisinhas, porque a gente é muito barrada. Eu jogo futebol por diversão, porque eu gosto, mas meu sonho é ser advogada. Aprendi a ter até o autocontrole devido às oficinas, às atividades práticas. Aprendi também a trabalhar em equipe, o mais importante no futebol. Tipo, porque mulher tem que fazer as coisas que tem que ser para mulher. Mas não existe coisa para mulher, tem que fazer coisa que a gente quer. A gente sempre utiliza uma máxima na PAN, de que o mundo melhor para as meninas é o mundo melhor para todas as pessoas. Lembro do tempo lá do cais, das noites, histórias de criança, e no tempo de infância, que não volta nunca mais. Lembro do tempo lá do cais, das noites, histórias de criança, e no tempo de infância, que não volta nunca I'm not afraid of the dark.